Tá certo as coisas? Olha lá o incêndio que ninguém liga. Né? As pessoas ligam. Ninguém tá porra lá pro meu incêndio. Ai, Thiago, pera. Oi, Kim, tudo bom? O que eu Oi. te falo em terceira pessoa? Ai, dá vergonha. Bora? Falar em terceira pessoa, mas quantas vezes eu me refiro ao Renato na live? Isso nunca acontece. Vai ser esse então. Até o final. Vai ser uma porcaria. Ah lá, o meu código. Todo mundo. O desafio é colocar o código do incêndio. Caps. Caps tá como hoje? Caps. Hoje tá com calor. Mas qual a aposta? É, tem que falar a aposta. Qual que é a aposta? Quem perder, perde o quê? Aposto que você conseguiu. Chuvinha gostosa. Isso, aposta que você vai fazer live. Se eu dormir hoje já tem desculpa. Pronto, chega. Não vou mais embora. Perdedor tem que fazer uma live, que tal? Do quê? Ah, tem que fazer uma live. Não, mas do que vocês estão falando? É de apostas. Pô, que Sobre? truque! Pra eu falar do Caps em terceira pessoa hoje. Ué, por O que esse quê? carro de DLC? Eu odeio esses É. negócios, agora eu tenho que ficar medindo minhas palavras, parça. Por que isso é um carro de DLC? Não faz nada. Eu não sei. Eu pensei que tipo ia engolir as pessoas ou atirar alguma coisa. Perdeu? Mas é Por um quê? carro rápido. Por que o Caps perdeu? O que que eu fiz? Ah, já acabou então, eu perdi. Não dá, é muito difícil. É muito estranho. Não é estranho, é difícil, é natural. Ainda mais do jeito que. Ontem eu quase falei de Jojo só de. Tá distraído. É, eu sei, por isso que eu falei pro pessoal aqui. Gente, é só vocês não tocarem no assunto, ele vai falar Ah, uma tenho hora. que medir minhas palavras. Isso, tenho que medir minhas palavras pra não falar nada errado. Disse eu errando minhas palavras e falando algo errado. Ainda bem que ninguém apostou nada, ó, viu? Então entra aí. Oi? Entra aí. Jojo Feg. Eu não, eu fiz uma live inteira sem falar de Jojo. Não é? Por que não é melhor escoça tanto em live? Porque você pensa nisso. Kim ontem já colocou esse jogo na lista de desejo, hein? A gente fazendo propaganda. Muda, muda, muda. Não tinha aquele meme lá, Jojo é gospel, porque se você não ora, você não muda. Uau. Ha. Sabia ter metido o Jojo de novo, né? Se ele ia perder. Mas eu perdi! Você devia ter feito outro desafio pra eu perder de maneira diferente, é isso? Tem um negócio de tatuagem aqui. Tem? Sim, tem uma agulha de tatuagem. Uma tinta ali. Ah, lá, a Eu não vi. explicação de como é que você se tatua na simulação e se tatua na vida real. Por que que essa roupa nunca encaixa direito em você? Sua vida não vai mudar quando, quando você começa a orar. Olha o céu, velho. Quantas já Vamos. tem por cento do jogo? Sei lá, 20. Como assim? A gente já fez tudo praticamente. Né? Não, a gente fez nada. Fala a frase de novo, vai fazendo voz de Jojo. Como é que é uma voz de Jojo? Tua vida só vai mudar quando você começar a orar. A quem assiste também?
Já pensou, o que que você fala? Qual que seria a sua reação se descobrisse que a Kim assiste, então? Não, tô, é direito dela. Você é a única pessoa que não assiste. Não, não sou a única, relaxa. É assim, no país inteiro. Não assisto mais, vou, viu? Aí a Hayley vai ser a única pessoa do mundo que não assistiu ainda, que se recusa. E vou continuar assim, porque eu não sou pau mandada, não sou Maria vai com as outras. Tô interessado. É muito bom, é só o melhor anime. Eu já entreguei essa nave, por que que ela voltou? Ou é a outra? Pois são umas 50 pessoas que não veem, eles fingem, ó. Todo mundo viu. 15 vezes se tatuando na Matrix e fala, oh, shit, here we go again. A 15 sem consentimento de tatua, só porque você tatuou seu avatar. Aqui fala que você é chamada de Maria vai com as outras. Não, eu falei que eu não sou assim. Bravo. Eu nunca pensei inteira, pensando na live inteira que não se interessa por Jorge. E Jorge? Eu não consigo andar na água ainda, que chato, ó. Isso aqui é a zona proibida? É. Por que que spawna civil nesse lugar? Pra você tentar salvar os civis também. Eu sei imaginar gente que dirige um helicóptero nesse jogo. Isso tem. Por que que seria fazer isso? E eu não sei por que que você não foi pro lado da missão até agora. Achei o computador. Se ele não apareceu a missão pra mim, não. Não, não Não. tem nenhum ponto. Não. Yo é hippie. É, se você não gosta, hipster. É hipster. Hippie é que gosta de flores. Mas ele é as duas coisas. Que visual você queria? Você não falou um visual idiota que você queria ter? Como assim? Uma vez você disse que você tipo, me mostrou a foto de alguém full hippie, sabe? Não sei O não, amor. poder da flor, assim, me mandou. Ah, olha que lindo, eu queria. Não sei. Juro que eu não faço ideia. Vamos fazer esse. O que você pausou? Posso ligar um treco aqui? Não. Tá bom. Porque tava em missão. Liga ela de novo. Você sabe que É não tá isso que na eu vou missão. fazer, calma. Por isso que eu fui errado no menu. Apareceu alguma coisa? Não. Tem nada pra mim. É. Calma. Hippie pister. Você tá morrendo? Porque tem uma gente batendo em mim. Porque tem um monte de patinha no chão. Apareceu alguma coisa? Então bora. Hipster. Esse negócio nunca fica roxo, não é? O quê? Essa nave espacial gigante no meio, que eu nem entendo por que que tem. Não sei. Qual que é a Acho que ela função fica dela? só azul mesmo. Mas qual que é a função dela? Numa simulação. Não lembro. Zoom. Senhora Crapápio. Você viu que o Família da Pesada fez um episódio sobre pack de pé? Não. É. Não, não! Mas sempre assim. Eu tô bem do lado de um coletivo. Eu não consigo pegar. Peguei. Vai, pode iniciar. O timing é perfeito. Bolsonaro fechado com shit posters. Do que você tá falando? Não começou? Não sei. Vai de novo, Não. não fez nada aqui. Vai. Você É, a consegue! notificação. Ah, vai. Eu acredito em você. O que que o Bolsonaro aprontou hoje? Episódio de hoje de Biruliro. Odeio esse minigame. Você fez DLC desse jogo? Não começou. Pula, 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 pula. Sabe aquele meme com o Putin andando esticado com aquela música? Pula! Não. Por que você quer ver?
Aposta quanto que esse embaixo desse cabeção é um seu personagem? Tipo, ele simplesmente veste seu personagem nessa roupa pra fazer essa cutscene. Você tá zoando? O Não Bolsonaro entendi como. colocou um daqueles memes do Putin esticado no Face de, no Twitter dele. Mentira. Ah, eu sou muito ruim nesse minigame. Eu não consigo. Eu tô atirando o treco errado. Odeio esse videogame. Do Putin não, do Bonoro mesmo. Mas como. Imagina o Putin vendo isso. Então. Welcome to Professor Genki's Putin. Mind Over Não tem gente. Murder. Brought to you in part by everybody's favorite alien overlord, Shinya. That's right, folks. The Maven of Mascot Mayhem has Oh, teamed up with the conqueror tá of ficando countless bom, hein? galaxies to create an all-new Genki experience. Né? Folks at home know by extreme Alô? weaknesses in Foguei. Mission, Em meticulously silêncio conducted absoluto. simulation, our contestant has gained the power of telekinesis. But he Oh. will have to master the power of the mind to complete the challenges ahead of them today. Você pegou um carro? Não. Acho que um carro. Ah, você viu que o carro é capaz de explodir na viagem. Speedrun. Speedrun. Tá chovendo, hein? Ah, eu acertei. Eu acertei, para. O carro bateu na bordinha do prédio, tipo. Caiu fora e não tem carro mais. Não tem carro. Achei um. Caramba, não conta. Foi. Falta uma pessoa. Ué? Era só isso? Eu pensei que tinha que. Eu tava vendo o posto de gasolina ali cheio de item. Oh, faz o meme do Putin achatado com essa animação de vitória. Mon. Shippoko Mon. Você. Vou colocar outra, tá? Tá bom. Apareceu alguma coisa? Não. Nenhum ponto azul? Não apareceu nada na minha tela. Então não sei. Não sei por que que Liga a não. missão de novo, mané. Calma, é a mesma missão que eu já tava ligando antes. Não tá indo essa missão. Então vai a pé você. Eu fico andando em círculos. E essa foi? Foi. Mas você sabe que você podia simplesmente ter ido no lugar da missão e ia ser arrastado junto, né? Mas eu tô perguntando se aparece alguma coisa pra você. Não, não aparece. Eu falei. Agora apareceu, mas eu falei que na outra você não precisava ter cancelado, era só ir no objetivo. E Azul, você parou de jogar Genshin? Animal Crossing, Doom, Ghost of Tsushima, Final Fantasy, Hades e The Last of Us são indicados ao God. É, bem previsível essa lista. Eu não tava esperando Final Fantasy e Animal Crossing, na verdade. Do resto, acho que tudo. Hades também, né? Mas. Hades não é indie, que bizarro. Um indie nessa competição. Como se valesse alguma coisa esse prêmio também. Quem tu acha que leva? The Last of Us vai levar um monte. Eu conheço o jeito que essa premiação funciona. The Last of Us. Eu vi algumas coisas assim. Ó, sem saber o que ele foi indicado. É, narrativa, jogo do ano, atuação e tipo de atriz. Ator não vai levar, né? Não tem, acho que nenhum personagem homem importante no jogo. Que mais?
Trilha sonora. Esqueci alguma premiação? Quero que leve o máximo possível só pra ver o show. Ah, mas vai. Mas vai ganhar, não tem como não ganhar. E honestamente, olha a competição dele, né? Tipo, você acha que Doom vai ganhar um outro prêmio? Por mais que. Ah, é legal o Doom, mas você acha que ele vai ganhar prêmio de melhor narrativa? Né? Melhor roteiro, Doom. Você acha que ele vai ganhar melhor atuação? Né? Eu não faço ideia de um prêmio que o Doom poderia levar. Essa premiação que é jogo cinematográfico, e o jogo mais cinematográfico que saiu esse ano foi The Last of Us. Nem o Ghost of Tsushima lá. Se bem que eu não vi nada dele, mas. Ele não foi cinema igual Hollywood, igual o The Last of Us. E é isso que esse prêmio quer. A maioria dos casos, a apresentação é melhor que o próprio jogo, né? E a minha previsão. Eu não lembro de ter visto algum prêmio. Algum jogo ganhar um prêmio, tipo. Ah, ganhei! Você tá. Você perdeu, você é muito ruim. Para de correr, vai machucar a perna. Para de correr com seus medos. Yakuza indicada melhor roleplay. Qual que é os indicados de RPG? Pior me decidir aqui. Não acho que dependendo dos indicados, Yakuza não vai ganhar, não. Eu quero só ver os gringos dar um prêmio pra um RPG japonês com temática de. Se bem que deram pra Persona, não é? Persona ganhou esse prêmio uma vez, ou não ganhou? Mulheres da igreja com roupa. Jojo! E aí, Felipe Fiozão, tudo beleza? Como vai? Como foi seu dia? Está chovendo aí? Está chovendo no país todo. Vamos desativar esse treco aqui? Onde? Onde eu tô? Bem que onde eu tô. E aí? Aqui é o Salgado e a gente tá discutindo o Game of the Year Awards aqui. Quem que você acha que ganha? Persona ganhou o God do ano que saiu. Sério? Game of the Year? Você tá zoando? Tá falando que o RPGzinho japonês de turno ganhou Game of the Year? Mas é que tal? O que que eles querem exatamente nessa premiação? Não faz sentido, sabe? The Walking Dead já ganhou esse prêmio. Aquele lá, o Sekiro ganhou, sabe? Eu não sei se eles querem gameplay, se eles querem história. Pra mim, eles só querem um jogo mais apresentável, eu acho, né? Tenho que ver Jojo. Você tá falando que você não viu Jojo? Aí, ó, Kim. Junto você e a Kim aí, ó. Faz uma party no Discord. Assiste os dois. Caramba, quanto treco! 1 bilhão de cluster. Preguicinha de ver. Não, mas aqui a gente só discute isso. É proibido discutir outro anime. Né? Né, Heila? Overwatch já ganhou o prêmio. É verdade, o pior. O pior prêmio desse Game of the Year foi quando Overwatch ganhou. Você acha? Não é uma indecisão sobre o que, que. Eu tô falando que eles não sabem exatamente o que, que eles querem que ganha. Por que que Overwatch ganhou? O que, que ele fez demais? Não desmerecendo o jogo, mas desmerecendo. O que, que ele tem demais que nenhum outro jogo naquele ano fez? Se até Paladins era um competidor dele. Overwatch jogaria. Não, não tô falando que é ruim o jogo, só tô falando que eu não sei. Esse prêmio, Game of the Year, não decide se ele é um. Se ele quer ser um Oscar ou se ele quer ser, sei lá, um Emmy, né? Tipo, ele quer dar o prêmio para o jogo que vendeu mais ou pro jogo que ele achou mais cult, né? Porque vamos supor, se o Oscar. Ó, se o Oscar pensasse igual. O comitê desse Game of the Year, os indicados, tipo, os ganhadores dos anos seriam, tipo, Vingadores. Uma Pantera Negra, sabe? Esse filminho da Marvel. Loot Box. E aí, RPG, tudo beleza? Mas e aí, Felipe
Felipe, tudo beleza? Você, qual foi a última live que você viu? Nossa, você é novato aqui. Você mudou de nome. Todo mundo vive mudando de nome hoje em dia. Conte-me sobre a sua história. Sua história de vida, o que te traz por essas bandas. Deixa a Persona 5 só foi indicada. É, então. Ah, não acho que ganhou o Godio. Que ano que é? Só pra lembrar. Raid de ontem do Felipe. Ah, verdade. Só a DM dele, verdade, faz sentido. O Ademir aqui, todo mundo se comporta, o Ademir. O Ademir tá aqui. Verdade, ontem, agora que eu lembrei, ontem você tava discutindo que você queria ver Jojo ainda, né? Depois com o macho 152 contra a defesa, eu consegui lembrar das outras também. É, eu acho que o macho tirou meu follow ontem, se não me engano. Eu não vi o nome dele na minha listinha, mas... Persona 2017. Quem ganhou 2017, Gori? O que você tá fazendo, Reyla? Uma missão. Além de silêncio absoluto. Uma missão de quê? Pegar um carro e levar até um outro ponto. Ah, tá. Eu ia fazer um negócio aqui meio atrapalhado, sabe? Discord. Ah, eu tenho um comando de Discord, viu? Eu coloquei pra você. Sim, obrigado, amor. Nossa, agora que eu lembrei, ano passado não foi Fortnite e PUBG indicado? Que eu achei a maior sacanagem do planeta? Acho que foi. Não, acho que foi ano retrasado. Que eu achei muita zoeira que tipo, PUBG foi. E PUBG não tava nem. Não tinha nem sido finalizado na época que ele foi indicado. Sabe, tava naquele lance de acesso antecipado ainda. Uhum. E tipo, concorreu. Pode ligar a missão se você quiser. Aham. Uhum. Você não conseguiu? Não. Aí chega... O Fortnite, eu acho que poder... Aí, isso que eu queria falar do Overwatch, sabe? Que eu não entendi. Por que que Fortnite perdeu a competição e Overwatch ganhou? Tá que ano diferente, né? Tipo... 2016, eles decidem. Ah não, a gente quer apresentar um jogo inovador. Jogo online, assim, beleza. Aí deram pra Overwatch o prêmio. Aí o ano seguinte tem Fortnite, que eu achei bem mais diferentão do que a Overwatch, por exemplo, assim, e perde. Caramba, eu me explodi duas vezes. Foi Zelda que levou. Ah, concordo. Se bem que eu não joguei, eu retiro o que disse, né? Não vou ser Maria vai com as outras e falar que a Nintendo lançou um jogão, velho, só porque chama Zelda. Vai ser a PC ruim. E se Zelda for ruim? Já parou pra pensar nisso? Hum? Nós aqui, réis mortais que não tem um Nintendo Switch, que fica só pensando que, uau, deve ser muito legal jogar Zelda. E se ele for ruim, tá todo mundo mentindo. Só porque é o exclusivinho deles. Overwatch já vai flopar. Já flopou. Eles até pararam os updates, já anunciaram que, tipo, acabou. Agora eles vão focar no 2 lá. Já flopou faia, né? Overwatch tinha HQ animação pica. Nossa. O Fortnite tem também. Olha eu defendendo que Fortnite devia ganhar o prêmio. Mas eu meio que ainda acho que ele devia. Não é? O que eu tenho que fazer aqui? Tipo, se o jogo vendeu. É... Caramba, odeio esse treco. Que treco. Ah lá, não tem como eu vir pra cá. Que ódio. Ei, lembra que você tá em silêncio. Que horror. Eu não sei. Eu joguei 3 anos ainda de Overwatch. Depois de 3 anos com os mesmos eventos. É foda, caramba. A gente jogou o final gratuito e a Reyla cansou imediatamente do jogo. Uhum. Aí ela jogou um final de semana de Overwatch e falou, é, cansei. Não tem como fazer isso. Odeio esses minigames. Fortnite fosse merecer o prêmio por causa dos eventos ao vivo. Mas o que que é? Isso que eu tô falando, qual que é, como é que eles votam? Que tipo de jogo que eles querem? Hum?
Eles querem jogo como serviço, eles querem jogo história, querem jogo com gráfico, querem jogo com apresentação. O que que eles julgam pra dar esse prêmio idiota, né? Para analisar, olha só os indicados, os premiados que eu lembro de cabeça: The Walking Dead, Sekiro, Overwatch, Zelda. Que mais? Já volto rapidinho. Tá bom. Achei injusto o evento do Travis Scott e do Marshmello, foi meio meh. Eu não vi porque eu pensei, qual que é? Eu pensei, não vou baixar um negócio pra. Tem aquele carrão aqui, não tem? Onde que fica aquele carrão? Só pra ver Travis Scott. E o pessoal chorando que ia ter um show de algum grupo de K-pop lá. Aí eu fiquei, ué, mãe. Qual o problema de ter uma outra banda no negócio, né? Ah, não é meu gosto musical, deleta. Eu acho que o do Marshmello e depois foi o Trap. É, teve outro. Esse foi um de K-pop, eu falei. Eu não lembro que grupo que foi. Acho que eu solto pistola aqui. Oh, sabe o que? E o ano que eles indicaram Resident Evil 2 como jogo do ano, hein? Remake de um jogo concorrer. Aqui, que da hora. Agora vai ter evento do Ruffles, nossa. Mas esse jogo também tá morrendo, né? Tu não tá tudo abandonando. Esse lance de evento mundial online é massa. É. Por que você não joga Warframe, ó, azul? Também tem uns eventos legais. Não de música, né, mãe? Sei lá, eu ainda tô questionando que caramba, Overwatch ganhou o jogo do ano. Do jogo mais aleatório possível. O trailer foi bacana, põe. Será que eles dão esse prêmio pra qual jogo teve mais vídeo no YouTube o ano? Não teria paciência pra rushar o Warframe e ficar nivelado com os players raiz. Como assim? Nossa, o jeito que vocês jogam videogame é bem estranho. Por que que você iria rushar? Qual que é a graça? Por que que o nível de procurado meu não desce? Rushar, é igual o Crazy lá baixando o hack nos joguinhos dele. Que da hora, eu vou hackear aqui pra ser no nível máximo. É o mesmo negócio de novo, né? Tá, isso aqui tem que ficar aqui, eu acho. Mas como é que eu vou pra lá? Ok. Já pensou em ir por baixo? Haha, resolvi, sem precisar ir por baixo. Seu Zé. Será que é da copyright usar dubstep gun? Queria fazer upgrade de munição agora, né? Ele tá aprendendo. Toma. Sabe por que a polícia. Será que a Ayla deixou ligada num lugar curioso? Twitch, o cara aqui. Não marca Twitch, não. Não tem importância. Quem baniu a Twitch outro dia? Lembra. A Twitch não pode mais assistir. Deixa eu explodir a bolinha. Cara, tem um monte de Felipe que aparece por aqui, hein? Posso que o nome do macho é Felipe. Ah não, ele é o Marda, né? Cadê o carro? Tem um carrão aqui, ó. Só lembrar onde ele tá. Será que eu explodi ele? É bem capaz também de eu. Leonardo não é outro cara? Não. É tudo ele. Todo mundo aqui é ele. Aposto que você é ele numa conta alternativa também.
Eu não lembro onde tá esse carrinho, mas tá no aeroporto. Vai ver se tá estacionado aqui, mas acho que tava na frente. É um carro lindão. Que dá pra tunar e deixar bonitão. Oi? Voltei. E aí? Precisava colocar a areia da Mac aqui dentro. Vai tá tempo de chuva. Vou ligar um negócio aqui. Tá. Relays Buzi, o que você tá fazendo? Hã? Você tá falando que você tá ocupada? Achei o carrão! Olha o carrão. Ah, eu tava vendo o mapa. Foi mal. Azul mandou um link, kaká. Como se eu fosse conseguir ver. O que que ele pagou? Cringe? Eu não tô sabendo. Pagou. Vamos ver. Ah, nossa, já vi isso. Já vi esse anime, por sinal. Ah, é anime? Eu não vou poder pôr, não. Nossa. A gente vai só escutar, então. É, pode ser. Ontem deu mó trabalho. Não é música. Será que eu posso pôr? Mas... acho que pode, não é música. É... tem alterações e tudo mais. E tem algumas alterações com esse tipo e eu acho bom você olhar, ficar prestando atenção na lua. Calma aí. Fiz cagada. É meme. Ah, ontem é o vídeo de ontem tinha sido bloqueado por causa do vídeo do cringe. Sério? Sim, aí eu deletei a parte que apareceu. Eu não consigo pôr. Não tá aparecendo o trequinho que eu clico pra projetar. Deixa eu tentar reabrir. Tira essa recompensa de cringe. É só você postar cringe certo, não é? Não sei. Não tem nenhuma. Não tem nenhuma especificações. Ai, olha, não tá aparecendo aqui. Deixa eu fazer de outro jeito. É cringe sem copyright, simples. Não é? Ah lá, vai ter que ser por assim. O meu track especial não tá aparecendo. Uau, foi cringe. Amei. Né? Ok, ah lá, isso obedeceu a regra. Foi bem cringe. Dá ban nele. Calma aí. Ele deve estar o YouTube Match Block. Não é isso, é coisa tipo de... ele detecta que é um anime, né? Eu tirei da tela o treco? Te tirou. É igual a MV também. Eu tento postar um MV hoje em dia no YouTube. Por que que tem pessoas me batendo? Não sei, o nível de procurado não tá descendo. Ele travou. No nível 1. Eu vou ligar aqui. Ele detecta que ele é anti-Joshua Fag. Ei, lá! Alô? Caramba, apertei pro botão errado. Eu não aceitei sem querer. Eu percebi. Apanhei de novo. Caramba, eu não consegui! É, tá fuzilando eu. Aham. Uhum. Não, mas tem gente fuzilando também. Experimentei do Dr. Pepper, achei que era refrigerante de cola, era de cereja, fiquei muito confuso. É, os americanos tomam refrigerante estranho, não é? No propósito, não recomendo. Não consigo imaginar um refrigerante de cereja gostoso. Não, mas a refrigerante do Dr. Pepper é horrível. Então? Geral. Independente do sabor. Ah, tem outro sabor? E Mountain Dew? É de quê?
Não faço ideia. Porque é verde o negócio, né? Odeio esse. Eu sou muito ruim. Que nada. Ai, acho que nada. Você lembra como é que brinca? Mais ou menos. Você tem que segurar o botão? Não, né? Não. Eu não acredito que. Agora que meio que cai, me caiu a ficha que você tá jogando isso sem o controle. Sim, que eu acho melhor. Eu comprei um controle mó bonitinho pra ela. Haha, nunca vou usar. Nem vem, mano. Nossa, eu lembro que tipo, é muito complicado fazer. Não era impossível, na verdade? Não tem um desses que não tem como você fazer 100%? 100%? É. Tem. Eu acho que deve ser esse, porque isso aqui é a dificuldade difícil. Tipo, é algum que você não chega nunca na velocidade esperada, né? Eu lembro de a gente perder tempo, eu lembro que eu acho que eu joguei perfeito uma hora isso. E não valeu, e não contou, sabe? Uhum. Os negócios nem tá spawnando pra mim. E eles spawnam e desespawnam, você tá vendo? Não. Olha lá! Que é... Caramba, tá tudo bugado! Bugou... Talvez seja porque eu sou o host. É, você vai ter que brincar, pra mim não tá funcionando mais. Já posso virar pincel? Por quê? Por que a gente ganhou tanto ponto? Eu não sei. O que tá acontecendo? Por quê? Eu não sei. Quantos pontos tem aparecendo na sua tela? Hein? Hã? Quantos pontos? 380. A gente tá indo com ouro já, a gente não fez nada. O jogo simplesmente deu 300 pontos. Olha lá. E parou agora. Eu tipo spawnei junto com a navezinha e o jogo deu 300 pontos pra mim. Então é porque você destruiu a navezinha, seria. Mas tudo. Acha? Não sei. Não é possível isso ser um minigame só, destruir a navezinha. Nunca aconteceu isso de. Se ganhar medalha. Foi medalha de ouro instantânea. Né? Uhum. E no segundo a gente fez 300 pontos, isso não acontece. E essa navezinha, se não me engano, tá programada pra ser destruída, não importa se você tá jogando bem ou mal. Mas o que adianta fazer coisa agora, né? Eu tô nem aí mais, posso até largar o controle. Esse jogo totalmente. Pera, o quê? Pior que comprei outro de vanilha pra provar. Incel toma Dr. Pepper? Não sei. Não tinha aquele blog lá daquele cara que ficava copiando Cyan Happiness, que chamava Dr. Pepper, tipo, era o mesmo desenho, só que era haha, é mais adulto. Tipo, cerveja. Porque te chama de gado. O que eu fiz de gadice? Eu nem percebo. Lá, explodi a nave. Sei lá, esquisito, tá sendo muito ponto. Isso aqui, eu quero ver a dificuldade. Vamos ver por dificuldade, vai ver. Eu com blog mais boomer impossível. Não é possível ser difícil. Só piada resumida, sexo, violência, tamanho do pênis. Todas as piadas é o tamanho. Todas elas. Não tem nem violência. Uhum. Nossa, eu vou mandar depois pro seu Reylas. Você que parece que é desfamiliarizada. Era difícil, como? Não sei. Tu bugou totalmente. Ó, vem pegar o carrinho, chique. Calma. Será que ele tá aqui ainda? Nossa, ali, ó. É terrível. Dr. Pimenta. O blogger. Cara, é lindo. Pega ele. É legal que ele tem bastante coisa de tunar. Uhum. Como que eu pego ele? É só apertar. É N, eu acho. Não. Aperta pra baixo no direcional em cruz. N. Eu falei N. Mano. Eu entendi M. Ah, ele entendeu errado. Shotgun.
A arma explosiva. Será que é explosiva a arma que eu tô usando? É explosiva, né? Acho que eu tô fazendo. É, eu comprei cagada. O que que é especial? Especial essa merda aqui, não é? Eu preciso de munição explosiva. Liga uma missão. Você vai tonar? Não, só tô andando com ele mesmo. Ninguém acho que vê blog hoje em dia, pra falar a verdade, né? Esses blogzinhos de humor, sabe? A Negão, Dr. Ligou pra Pepper, você. ligou. O. Como é que chama aqueles outros lá? Leninja. All right, we got Sid. Tipo, era legal na How época are que we não using tinha it again? internet ruim, né? Que você não podia ficar assistindo o vídeo o E tempo todo. era o início. E É. era o início de tudo. Kinsey, if he can help us find the answers, Agora, sei yes, lá, I'm não certain. tem Now, muita how does this função. work? É a mesma coisa que você abrir o Facebook hoje em dia, você abrindo Operator esses blogs. Alright, Quando let's um go Zé check numa this out. página do Facebook consegue fazer um trabalho igual esses blogueiros profissionais, né? Contou alguma coisa pra você? Ok. Destruir estátua aqui. Não. Sei lá, tem um monte de estátua, mas não, nunca. Bugado, amor, você sabe A Negão é o disso. melhor blog, cale sua boca. Eu ainda assisto, eu ainda vejo ele. Mas tô falando que tipo, não é mais a mesma coisa que era antigamente, né? Sim, mas eu sempre defenderei. Não lembro o nome dele, era Joey. É Joey. Eu sou mó fã do cara, qual que é o nome dele? Quer pular a historinha? Preguiça. Ela não tá interessada. Olha, Watch Dogs. Você acredita que um dia eu fui na live do Azul e ele teve a audácia de defender o Watch Dogs? Sério? É, ele falou que não, é legal, é melhor que o do... Ele falou que é melhor que o 2. Tá, por essa eu não esperava. Kinsey, how am I supposed to rescue Matt without a weapon? Well, you don't have superpowers either. Essa missão, agora Whoa, lembrei. whoa, whoa. Why the fuck are there giant words in my face? It's a command Penicus. prompt. Just give me a second. No clipe. Not again. Damn it! Quem Be joga careful. Skyrim já sabe muito bem Just have to fazer. deal with it. Trapacinho com o This isn't comando. my first time at a top-down tank rodeo. Keila? Oi! Você ficou parado enquanto o cara atirava no It's fine, C. but I'm not used to the code. Não, eu tava atirando nele. Você tava assim. Ah, tem metralhadora também. E sim, Watch Dogs 1 é melhor, estou certo. Estão falando que você tá triste. Ela não negou, viu? Estressada, talvez. Ela brigou com o irmão dela, porque o irmão dela falou que ela não faz build direita no Genshin. Jogo errado. Você não tá sentida com isso, né? Não. There should be three data towers controlling the security to Max Hogan. And I just load this thing up, right? Oh, você viu que você não pode jogar com gordão no Watch Dogs Legion? Fiquei triste. Por quê? Porque como é que eu vou fazer uma party de gordão? Não, mas por que que você não pode jogar? Porque eles não fizeram NPC gordão. Todo mundo é em boa forma em Londres. Você pode Faz fazer, sentido. pelo menos você pode jogar com velhinhas, mas e se você quiser fazer uma party cheia de tiozão gordão? Mas é em Londres. Você acha que não tem tiozão lá? Não, que não tem muito gordo lá. Tem É, bastante gente então. que Acho que não tem depressão lá, ninguém não tem espaço pra ser um gordo feliz lá. Pera, ela tá mesmo? Ela admitiu ao vivo, você viu? Estranho. Ele tá pulando bloco no caminho? Que merda, eu não lembro disso. Também não. Como que eu não lembro da sessão de que ele faz um labirinto na sua frente? Pior que a gente nem ganha esse tanque, não é bizarro? É porque é uma simulação. Não, ela tá sentida porque a irmã dela disse que ela não sabe jogar, tá confusa, tá suando. Eu Não, isso daí é poeira. espero. Não, isso é poeira. Nem vem. Vai saber.
Haha, o cara precisa fazer build. Sabe um jogo que eu queria voltar a streamar? E jogar? É, Fault. Mas ninguém acha isso. Por que, que você não fica com um tanquezinho desse? Você tem os superpoderes, pra que você quer? Faz. É, mas. Mas por que não? Você tem superpoderes, não precisa. Mas por que não? Falta já acabou, supera jamais. E um cara que fez um comentário outro dia que tipo. Você viu que um cara fez uma página? Todo dia alguém tirando sarro, é. Todo dia alguém passando vergonha reclamando da câmera do Cyberpunk. Pra ficar tirando print de toda vez que alguém faz um comentário reclamando que o jogo é em primeira pessoa. Aí tinha um comentário que nem lembro o que era na parte que alguém comentou. Cara, imagina se alguém fizesse não sei o que, se ele. É... Ah, como é que é? Não, acho que eu tô muito animado pra esse jogo, vai ser esse, tipo um Fallout no futuro. Pera, mas Fallout no futuro. Sim, como todo mundo começou a tirar sarro, sabe? Nossa, imagina um Skyrim no passado, sabe? Não só é no futuro, é mais avançado que o Cyberpunk, tecnicamente, né? Aham. O Fallout se passa em 2077. Sabe o que é pior que agora que eu parei pra reparar? O Fallout se passa em 2077. Qual é o número 7 nesse jogo? Não sei. E eu lembrei dessa missão. Você tá indo bem aí? Não. Porque agora que eu lembrei que essa missão exige que nós dois completa ela, não é? Acho que é. E só porque você perguntou se tá tudo bem, comecei a ir bem mal. Porque eu tô tendo flashbacks, a gente falhar isso. Eles querem fazer crossover. Já vai ter crossover com o Jovem Nerd? Eu não sei se eu tô indo pra direção correta. Não tem como ir pra... Ah, possível. Eu tentei dar um grau na moto e errei. Você acredita? Acredito. Agora, eu acho... Cara, eu tô tentando lembrar como é que é. Por que a gente falhava tanto nisso? Porque eu quero impedir que a gente falhar. Né? Porque talvez eu seja ruim? Não. Eu sinto que eu tava fazendo alguma besteira. Também. Eu não acho que tem isso de... Ah, não, os dois tem que chegar. Eu acho que uma pessoa só chegar já conta. Mas agora eu tô tentando lembrar tudo. Ah lá! A minha moto saiu voando, você viu? Não. Por que quando eu faço uma referência... É, minha moto explodiu. Ela simplesmente explodiu. Falhou. Clipa aí, Azul. Quero ver o que foi que me matou. Pra mim, na minha tela, não tinha nada. Santo grau, um padre dando um grau. Você já viu aquele vídeo do padre dando grau de bicicleta? Uhum. O jogo não tá spawnando coisa certa pra mim, acho que isso que tá acontecendo. Como assim? Nossa, fui reto. Tipo, sei lá, eu tava levando tiro, mas não tinha ninguém, sabe? Pra mim tá spawnando, talvez você esteja rápido demais. É, eu acho que é isso, porque você é o host e vai vir até priorizando spawnar coisa pra, sei lá, um tanque. Ó, agora tem um tanque ali. Eu não tinha visto tanque. Eu tinha. O clipe do app meio merda. Vamos ver se deu certo, depois eu vejo. Se tiver errado, eu vou pedir meu de reembolso na Steam. E Azul, você tá jogando Red Dead, o melhor jogo já criado, que devia com certeza. Acho que é por isso que eu tô bravo com o Game Awards. Acho que é só opinião pessoal, talvez. Mentira, eu sei que é uma empresa, é um negócio ruim. Você acredita que Red Dead não ganhou? Acredito. Audácia dos caras. Quem que ganhou o ano do Red Dead? Foi God of War, não foi? Acho que foi. Azul, você jogou God of War, ele merece? Não foi Sekiro. Não, Sekiro foi no seguinte. É, Red Dead e o God of War foi em 2018. Sim, o God of War ganhou. Ele ganhou? Eu não queria falar coisa, mas acho foda. Falar de algum jogo que eu desconheço, né? Aí entra a questão, o que que é? Eu queria muito saber o que que eles julgam. Red Dead ganhou com todos os outros. Ah, então tá bom, então tô feliz. Como é que você ganha um monte de prêmio e perde o do ano, né? Sei lá.
igual Oscar lá, Parasita, só de cada um prêmio. E... né? Sei lá. Eu só queria saber qual que é o critério. Só isso aí. Ah lá, agora tem um monte de tanque, você tá vendo? O jogo realmente não spawnou da minha vez. Aqueles tanques, eu simplesmente explodi. Ah lá. Você era explodiu? Aí. Não, eu consegui. Olha, cenas dos outros Saints Row. Uhum. Eu quero jogar Saints Row, mas né, não tem pra PC. Você acha que God of War merece prêmio jogo do ano? Foi uma teoria, você que jogou. Por que você acha que ele ganhou? Porque eu não joguei, não sei nada do jogo. Essa é uma parte tão esquisita do jogo, não é? Por quê? Porque essa parte assim, ele fala, haha, se você se você ir pela porta tal, você... eu sei que é pra ser uma referência à Matrix, mas tipo, vai pela porta tal e eu te mato, libero todas as pessoas que eu tenho prisioneiro. Vai pela outra porta e você continua vivo, sabe? Mas eu não libero ninguém. Mas não é uma escolha, porque se você escolhe tipo, morrer, você morre, o jogo acaba. Tipo, game, você volta, aparece tipo missão falhada, né? Uhum. Não é nem tipo, sobe os créditos, uma zoação. Posso comentar uma coisa? Pode. A gente não tinha descoberto que a Terra foi explodida? Sim. Então por que que você vai devolver os humanos? Pra onde eles vão? Eles não têm mais lugar? Ele fala que vai fornecer um planeta, eu acho, também. É uma coisa tão idiota também. Acho que é por isso que o jogo da Game Over. Por que que você ia acreditar que esse mané ia manter a palavra, né? É. É tão aleatório, né? Tipo... e eu gosto que tipo um questionamento de... ele fica zoando, né? Tipo, quão psicopata você é. Eu acho que é quase isso. É o jogo tirando sarro desse tipo de coisa que esse jogo faz. Tipo... e se o protagonista existisse no mundo real, ele seria um psicopata, né? Você tá me brincando nisso? Uhum. Não tem graça sentar. É verdade, a tradução traduz esse negócio, né? Traduz. Mas eu não tô com a tradução. Acabou pra você? Não, eu ainda tô indo. Eu terminei já. Eu só fiquei clicando. Em qual? Todos? Eu fiquei clicando no que aparecia. Se dava errado, eu ia clicando tipo em aleatório até aí dar certo. Aí. É isso que eu tô fazendo. Clique, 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 clique. Speedrun, ó. Quero ver se tem estratégias. Tipo, pela gameplay dinâmica, pode atrair uma gama de player mais amplas, música. Com mensagem, uma história complexa com universo amplo. Tentei atualizar mais do que me perdi. É que eu já vi gente reclamar que, tipo, ó. Esse jogo é meio parado. Eu odeio isso. Eu odeio gamers. Esse jogo... eu tava pensando isso hoje. Eu acho que a coisa mais irritante desse pessoalzinho que fica discutindo isso é... tipo, lamber saco de jogo indie. Não é? Que? Ah, sei lá, tipo... Saints Row? Que jogo lixo, cara. Eu prefiro jogar Celeste. Pensa tipo, certas pessoas que a gente conhece, você lembra? Aham. Não joga nada que for AAA, sabe? Nada que for de empresa grande. Assim. Não, só joga o indie. Nada contra o mercado indie, assim, mas tem um monte de coisa indie que eu não tudo sei como. Tudo a favor. É, tudo a favor. Mas tem um monte de coisa indie que eu não faço ideia de por que fica famoso. Sabe? Eu também não sei. Tem umas coisas que viraliza, o pessoal puxa tanto, só que eu penso, mas... o que tem? O que eu perdi aqui, né? Red Dead 2 é mais parado que igual. É. Isso eu tenho que concordar. Mas é isso que eu pensei. Ah, eles não deram pra Red Dead porque acharam parado, né? Aí God of War também é, então sei lá.
Eu quero tentar. Como fala? É desbloquear uma loja. Vai. Tá indo. Então vá. À vontade. Desbloqueei sua loja. Vamos discutir depois. Vamos estudar quem ganhou os prêmios de jogo do ano e concordar e discutir qual foi o pior, mais desmerecido. E a época que eu fiquei, achei ruim que o The Walking Dead tinha ganhado esse prêmio no lugar do Assassin's Creed 3. Eu não sei o que eu tava pensando. Eu também não sei. Assassin's Creed, velho. Olha o pro gamer aí. Por Red Dead não ser tão por Red Dead ser tão complexo que vire praticamente uma experiência igual ao Michael no filme. É isso que eu acho estranho, né? Red Dead é um eu falei já pra ele, é um jogo mais bizarro que eu acho que a Rockstar já fez. Não é um jogo de ação. É praticamente um simulador o negócio, né? Sim. Vamos tornar esse carrango. O jogo tá com um gráfico meio bosta. O que foi? Não, nada. Não tá esquisito as cor, a textura? Não, pra mim. Pra mim ela tá meio borrada, mas tá no outro porque não faz sentido ela tá. Você tá fazendo confusão? Não, tô parado. Eu tô tunando meu carro. Não tem como eu tá causando confusão. Só pra saber. Olha, ela falando, não confiando em mim, gente, vocês estão vendo? Não é que eu não confio, é que eu te conheço. Qual foi a vez que eu fiz algo? Minha bosta. Você já pensou fazer o Pig gastar dinheiro em tunar o carro? Não! Cadê? Garagem eu quero. Deixa eu ver os itens aqui. Eu tinha um carro assim no GTA, aquele Slow Rider. No GTA Online ou no GTA San Andreas? Eu tenho um desse. É verdade, eu tenho um desse aqui no GTA Online, agora que eu lembrei. Os atores são muito bons, não lembro o nome, mas muito bons. O quê? Sei que pra mim a nova saga do Gol merece tudo. Caguei. Ó, 2 segundos o cara estoura o farol do meu carro. Praticamente, pô, tem que jogar fora agora. Agora eu quero ver uma roupinha diferente. Quem que você acha que vai ganhar jogo do ano? Heila? Não sei não. Eu não lembro dos jogos desse ano. Eu mando depois. E você, Azul? Qual é o seu voto? Eu tinha o Hot Wheels também, mas perdi. Roubaram o seu Hot Wheels. Né? Eu quero que seja The Last of Us, mas você acha que ele merece? Você jogou The Last of Us 2? Ô, oh, mãe, você parou pra pensar que... Dos indicados, 2 deles são da Sony. Né? Meio foda, né? Aham, tem mais chance de ganhar. Nem ele que se merece, que é um choro. Ah, mas vai ganhar. Meu voto é ele. Tiozão 30 anos chorando pro prêmio de joguinho. Vai ter... Nossa, é verdade, eu quero que ganhe.
Vai ser engraçado, porque tem gente que se importa ainda com essa premiação idiota. Tem. Eles mal sabem, nem as empresas se preocupam com isso. Você lembra quando a Bethesda perdeu? Não. Ela perdeu o negócio de melhor RPG pro Witcher. Sabe o que que mudou? Bosta nenhuma. Eles ainda venderam uma edição jogo do ano porque eles ganharam outra premiação de jogo do ano. Então é tipo, dane-se. Nem essa empresa liga pra esse prêmio. E tem outra também, tem um outro desse prêmio que eu não lembro quando que é. Acontece depois do. Eu nem lembro o nome dele, mas eu acho que é melhor. Esse prêmio é um produto mais diferenciado, sabe? Entra bastante indie, bastante coisa de narrativa no meio. Que merda é aquela ali? Olha, um glitch, galerinha. Eu achei um glitch. Tem uns três gods. Todo mundo faz. Todo mundo pode fazer. Você pode ter. Quem sabe que esse Saints Row não ganhou? É, posso fazer baguncinha? O que você tá fazendo? Pode, eu tô na loja. Eu até esqueci o que eu ia falar. Não é legal se você esquecer completamente? Nossa, adorei essa brisa, ficou linda. Mas vi outro com 20 de indicação, até Genshin no meio, olha. Pensou Genshin ganhar. Por que Genshin não tá indicado? Qual o problema? Animal Não sei. Crossing tá indicado para jogo do ano, Azul? É isso? Sério mesmo? Animal Crossing? Já pensou ele ganhar? Eu não quero que The Last of Us ganhe. Eu acho que a treta seria 20 vezes maior se Animal Crossing ganhasse esse prêmio. Não é? Nossa, que calça linda. Oi, o quê? A treta seria bem maior se Animal Crossing ganhasse em vez do The Last of Us. Já pensou? O jogo de bebê ganhar o prêmio? Sim. Ia tá todo mundo falando. Bom. Ia todo mundo tá falando, não, a Nintendo comprou. Ia ser bem mais engraçada. Seria. Mario Odyssey concorreu junto com Zelda. Ah, tá. Não é a primeira vez, então. Nossa, eu queria muito. Animal Crossing seria a coisa mais confusa do planeta, né? Todo mundo ia ficar com dúvida, mas qual que é o critério agora? Eu acho que não tem chance nenhuma de ganhar, porque o pessoal ia tipo. Entender que, ah, entendi, é um jogo que o cara jogou essa semana, né? A premiação. Se eu fizesse parte do comitê, eu votava. Só pra zoar. Que estilo de roupa você acha que eu devo usar? Quais são as opções que você tá questionando? O que tem no guarda-roupa do Sensou? Como assim? Tudo que qualquer coisa que tiver no guarda-roupa do Sensou. Veste de super-herói. Ah, meu super-herói, Ah, você então já fala uns vestiu temas pra eu assim. escolher entre. Eu não achei que você ia botar em super-herói. Gótico. Não faz diferença. Mas é que eu achei uma. Nossa, Tá, achei uma calça melhor então. aqui. Acho mais difícil. Veste de. Hipster. Hipster. É. Quero ver se é o que que você interpreta como visual hipster. Hipster. Escolhe qualquer roupa que tal. Ah, não. Isso, hipster. Eu quero ver o que que você julga sendo visual hipster. Não tem um treco aqui? Olha aquele cara de novo. Você tá zoando que eles estão tudo. Olha. É, não tem nada aqui. Ups, eu fiz uma baguncinha. Você vê a iluminação da esfera ali bugada? Não. A iluminação do treco dourado que você tem que pegar tava no chão. Ô louco, como ele tá Eu rápido! vi. Ele é rápido, Ô amor. louco, eu não consigo. Eu não Essa alcanço! espada. Essa... Caramba! Você já fez os upgrades? Todos? Não, não fiz nada. Eu acho que eu tenho 400 clusters. Vai modificar, por favor. Tá bom. Esse jogo é muito divertido.
Ah, não, de corrida eu tenho já upgrade. Não, mas eu quero todos os upgrades seu. Tá bom. Coloca tudo. Mas corrida que eu quero. Bota uma roupa shonen sem ser shonen. Eu tava com uma roupinha bem fofinha quando a gente começou nesse save. Mas então é shoujo. É. Shonen sem ser shonen. Tipo, tem que parecer um cara, um homem. Resumindo, é isso? Não, eu vou ter que pôr. Você vai ter que ser. Ah, tá. Você vai ser o. Eu quero ver sua interpretação do que é um hipster. Vamos ver então. Mas nessa loja eu duvido que vai ter alguma coisa. Não dá pra você roubar essa motoca ali? Não sei. Sim, eu sei. É que tem uma roupa chamada Shonen. O Zipperman. Aqui, ó. Nossa, cadê a Kim? Quero mostrar essa calça pra ela. Perfeita. Eu passei por uma calça com uma. O trequinho dos. É. Com a foice e o martelo. Eu queria saber por que que eu tô com essa pulseira. Como assim? Tô com uma pulseira muito estranha, que não era pra estar com ela, porque eu não coloquei. Eu jogo bug e põe acessório, né? Igual o lance da mochila. Comuna safada. Eu não sei por quê, eu sei que tá feio, mas eu gostei dessa roupa. Mostra. Você tá aqui na loja também? Calma, eu tô sendo um shonen aqui. Tá, eu vou só, acho que mudar o sapato. Eu te mostro. Pronto. Isso é shonen. Peraí. Por que que. Nossa, que caos aqui fora! Isso que a gente não tá fazendo É, nada. o jogo tá simplesmente biruta. Eu tropecei. Ah não, eu matei alguém. Não sei por quê, mas eu gostei muito dessa roupa. E azul serve essa roupa aqui? Cadê você? Isso é shonen, Renato? É bem shonen. Fala, eu não tô shonen. Perninha fina. É, perninha fina, roupinha bem mostrando os músculos, uma luva imbecil, sapato chique, é tudo protagonista de anime assim. Talvez o brinco é demais, mas tá bonitinha a roupa. Qual o problema Adorei essa dela? roupa. Porque, tipo, a calça não combina com a textura da blusa. Não, tá Mas ficou bonito. tão legal, sabe? Sapata. É. Tô zoando. Tá. Blusa. Tá tirando sarro que você falou blusa. Novidade. Deixa a roupa. Não, eu vou colocar outra. Não. Eu Ai, gostei, para! quero Mas que eu quero deixa. trocar de blusa. Qual o problema da blusa? Eu quero ver outra. Quer E você não roubar? pode entrar nessa sala. Então vou explodi-la. Blusinha Manx. Que eu não faço ideia do que você está querendo dizer. Arnold.
Eu já tô insatisfeito com o meu personagem. Sério? Que psumofobs... Por quê? O que que eu fiz? Olha bugando. Faz plástico. Você acha que o meu personagem não tá uma representação ótima? E vai, e você? Que roupa que eu deveria usar? Calma. Deixa eu escolher aqui um negócio. Ué, cadê minhas unhas? Duvido de tu deixar ele igual tu? Igual eu? Não é só desse jeito já, não sou? Parece ator da Globo. Ele parece atriz da Globo com esse brinco. Deixa eu tirar, chega. Chega uma sopa estranha. Parece muito a dona Globo, não lembro o nome. Ah. Vai, ó, azul, que personagem é esse? Entra no trabalho. Ops, cadê errado? Quem sabe quando eu fechar o jogo eu requeri o personagem, talvez. Não dá pra recriar. Eu nunca vi um jogo que dá pra você se recriar, vai. Não. Você consegue se fazer nesse jogo? Não. Não tem a minha altura. Mas é verdade. Não tem, já não tem como. Cara, tem algum jogo que deixa você mexer em altura? Tem. Eu só não lembro qual, mas eu sei que tem. Ah, Dragon's Dogma tem. Camila, quando você for jogar Skyrim, eu vou pôr um mod pra você. Tá bom. Opa, eu vi que eu tenho um barulho engraçado. Shinji Best Character seguiu no meu canal. Quem que você acha que é Shinji melhor personagem? Hein? Quem tem o um nick chamado Shinji melhor personagem e aparece justamente esse horário? Aí você descobre que não é. Ou o macho me deixou tão... É, qual é a palavra? Paranoico com esse tipo de coisa agora? Todo mundo é ele. Não sei me cheira cult. Credo cult. Cadê você? Ah, eu liguei um treco aqui. Por algum motivo é um que sobe seu nível no máximo. Calma. Por que não contou como kill? Você tá no círculo. Eu tô, eu rosei um quarteiro. Acho que eu matei tanta gente que nem contou. Impossível ser da pessoa, ninguém gosta do Shinji além de mim. Verdade, que ninguém... eu nunca vi alguém defender o Shinji. Eu quero uma roupa bem mano. Bem sense mesmo. Oh, quase, por que a gente não tenta jogar o... Como é que chama aquele programa que você falou pra jogar online? Não lembro agora, eu sei que era com P. Vem aqui. Onde você tá? Por que tem um... Nossa, o cara tava em rosa. Aqui. Por que você tá de cueca? Ah, não, você não tem esse mod. Olha na live como é que eu tô vestido. Tá escuro. É o mod do Fault, você tirou ele? É, tirei. Pior que ele não fala nada, agora eu tô na dúvida. Agora eu tô achando que eu estranhei o cara. Quer ver o cara pra deixar de seguir também? Não era o macho, ele pensou, caramba, gente louca. Tchau. Ô, oh, Ré, olha minha roupa. Oh, o cara nem agradeceu, segui ele, ele falou, chamou de macho. Deixa eu ver.
Que bonitinho. Não, tá luz. Luz. Sabe o que você devia ver? Uma regata. Vê se fica legal. Regata? É. É, eu já vi. Tem uma regata bem legal. O cara atropelou. Nossa! O cara virou aqui quente. Atropelou duas pessoas. Por que eu tô ganhando nível de procurado de tá fazendo nada? Porque eu tava atropelando o carro. Ah tá. Recatado do lar. Esse cara é um... Eu nem sei se é um... Não, falar vilão é demais. É um cara louco no Fallout 3. Essa roupa que eu tô usando. Saco! É um maluco que se acha um super vilão. E que acha que ele consegue se comunicar com as... Peraí, não era um cara, era uma mulher. Se eu tô lembrando bem. Eu tô confundindo com o 4. Porque esse cara volta no 4. Tipo, nova geração. Uhum. É muito idiota. Mas tipo, é pra ser idiota. O que você acha que eu acho engraçado? Como que o Fallout põe essa zoação no meio e não tira o quão sério é o enredo, e Far Cry tenta fazer isso no 5 lá e falha miseravelmente? Acho que é porque Fallout se vende numa ideia de que é uma comédia, então quando você vê algo sério é tipo, ó, isso foi meio triste, né? Uhum. E... Far Cry tenta se vender num drama, e quando faz algo engraçado você pensa, caramba, isso foi bem idiota, por que você fez isso, né? Que carro é esse? Ah, aquele porcaria lá, Justice. Drifto. Deixa eu trocar de roupa, né? Você não tem um mod, né? Eu tô de cueca, né? E eu também não gostei dela. Mas eu tô insatisfeito com o meu personagem no geral, porque não acho que vai ter uma roupa interessante. Eu tenho um problema com esse jogo. Você percebeu? Ah. Eu só acho bonito aquele cara. Eu sei. É só aquele personagem. Eu faço. Igual Skyrim. Skyrim sempre que eu peço. Eu já joguei em todas as raças do Skyrim. Eu sempre faço o mesmo personagem. Eu jogo 2 minutos com outro personagem e decido. É. Falta uma comédia, assim como Titanic. Por que Titanic é uma comédia? Você tá tipo. Zoando aqui. Não, Fallout não é a comédia. O céu mudou. É engraçado porque o céu muda nesse jogo quando tem loading, né? Uhum. E se acontece um pra você e pra mim não, o céu muda, simplesmente flip, muda. Olha lá, tava vermelha, agora tá cinza. Faz de novo. Vermelho. Vem ver minha roupa. Tô indo. Titanic literalmente é uma comédia. Explique como Titanic é uma comédia. Por que tem tanto bug de iluminação? Desculpa. Olha na minha live, velho. Que bizarro. Oi. Porque o céu mudou, não entendi. Você não sabia disso no Saints Row? 10 mil anos de curso e não sabia? Saints Row não tem transição de tempo. Então simplesmente... O jeito que eles... contornaram isso é que toda vez que o jogo carrega alguma coisa, ele recarrega o céu, sabe? Pra, tipo, mudar o tempo do dia. E já que eu tô online, carregou o jogo pra Hayla e pra mim não. Pra mim carregou também, sabe? Que bonitinho. Você parece que tipo, uma Tomb Raider, sei lá. E não é o tipo de roupa que eu usaria? Sim. Eu quero ver você numa roupa dessa. Cadê? É uma roupa normal, amor. Você tá bem feminista. Você tá bem protagonista feminista, sabe? O quê? As tatuagens, o cabelo, a roupinha. Eu consigo imaginar um videogame. Talvez eu não esteja falando bosta, mas... Amor. Oi. Mas eu tinha, né, uma calça assim, não tenho. Olha o bugano! Olha isso! Modo turbo. Eu tenho uma camiseta dessa, só que é preta. Meu Deus, o que? Eu tinha o cabelo assim, rosa. E eu tenho tatuagem. Nunca falei que você não é feminista. Não, mas eu tô falando que tipo, eu teria uma roupa dessa, usaria assim. E você tá tipo, achando estranho. E a surro bombada, é verdade. Hã?
parece nada. A gente tem que diminuir a quantidade de Jorge que a gente fala. O que, que eu faço? Você entendeu o que, que vocês falaram? Parou. É, Yasuo é uma personagem de Jorge parecida com o que você fez. Ah, é? É, só que você é bombada. Olha o chat bugando. Te agarro pela cabeça de Jorge. Te pego pela cabeça, assim, pela cabeça, com toda a minha cabeça. Essa loja é uma merda, mano. Odeio essa loja. Desprezo. Você já pegou o Atrazione nesse... Não. Aqui? Eu tô com um aqui, se você quiser. Não, não dá pra salvar carro de outro, mas mesmo assim também, né? Não, mas eu acabei de roubar. Ah. Não, pode salvar. Ah, não, gato filho da puta. Nossa, ele não para de spawnar. Te agarro pela cabeça, assim, pela cabeça. Você tem o mod da sopa do Saints Row 3? Não sei. Eu tenho que ver os mods que você tem e colocar. E aí, Son Katoshi? Quanto tempo? 10 mil anos. Deixa eu reiniciar o chat, tá bugando demais. Ou não, eu deixo assim. Falou palavra grande, concordo. Eu não entendi. O que eu falei? Não. Caramba, que loja bosta! Que loja ruim, por que você tava comprando aqui? Aí? É. Porque eu tinha hackeado e eu tava aí, só isso mesmo. O cara falou em japonês, meu velho. É uma sopa estranha. Só comprar qualquer coisa e depois trocar. Tá difícil achar qualquer coisa. Faz luz de roupa inteira. É isso que eu tô vendo. Vou com o Mecha Godzilla aqui. Ah, não dá pra pintar ele de verde? Qual que é a graça, então? Achei pra uma loja de verdade. Ai... O que é? Tadinho da loja. Uma loja... Onde você tá? Na mesma loja que você. Procurando o quê? Não sei. Mim ser aquele cujo mudar de rosto, né? Eu não tô achando Jorges. Ah, tem uma aqui do lado. Essa planetzinho tem tudo quanto é rua também, não? Tem mais bar. Tem mais loja de roupa nessa cidade que bar. Não é incrível? E que igreja? É. Mas tipo, tem um bar. Acho que tem duas igrejas. 50 lojas de roupa. Ela gosta da loja de BDSM, é? Tô medo, não é? O quê? Você tá na loja esquisita aí dos laços, dos chicote. Aham. E nem nega. Não sei o que que tem. Ah, que legal esse visual. Tirar esse capacete? Verifiquei o IP, o cara hackeou o PC do cara do outro. Tá muito velho, meu cara, acho que isso que eu tô implicando com ele, né? Se bem que faria sentido, o personagem desse jogo é pra ter quase uns 50 anos se o tempo passasse nesse universo. É um universo de desenho animado mesmo, Saints Row, né? Good
Godzilla de metal. Pronto, eu quero achar uma calça. Ache? Ah, deixa eu tirar esse brinco também. Olha que tão... fica. Tô. Oi? Brinco tá tão bonito. Um cinto em forma cilíndrica. Ah, onde que eu tiro o brinco? Na... em Pierce. Nossa, eu não tava conseguindo tirar mais. E ainda tá, como assim tem um outro? É em cada orelha que você coloca. Não, eu, tipo, troquei, eu só troquei por outro, que bizarro. Ah. Por uma calça. Cuidado, quando vocês morarem junto, ela vai vir com umas ideias estranhas. É, ainda bem que não tem essas lojas aqui. Hã? Ainda bem que não tem essas lojas aqui. Mas do que vocês estão falando, gente? Você? Por quê? Nada. Não fiz nada. Por que bullying? Pô, cadê saia? Eu quero saia. Por que teria uma saia nessa loja? Porque não teria saia nessa loja. Porque essa loja quase nem vende calça. Vende, tipo, coisas que você coloca no lugar da calça. Não, vende. Vamos falar de calça. Ova de Jojo, que são obras de arte. Eu só vi um episódio. Aquele, eu só vi aquele episódio que você postou no Discord. Ó. Bora rir dela, cara. Calças feias. Não, não tinha uma outra mais bonitinha que eu tinha visto. Cadê o shorts? Pli, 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 pli. Tentando não usar visual de mod. Pronto, coloquei uma roupa. Olha, óculos de Elton John. Veja o resto. Porque tem roupa numa loja. É, então. É muito bom pôr na área praticamente protagonista do... Mas ele é protagonista do anime também. Olha, isso daqui é um negócio shounen. Olha. Agora tá shounen, ou tá vilão? Tá vilão. Quer que você veja minha roupa? Tenho um preconceito com o Ova de Jojo depois daquela cena do Ig, nem merecia aquela cena patética. Que bonitinho. É isso que eu esperava, você sair vestido numa loja daquela. E não aquela que eu saí? Não. A outra vez. O cara quase me atropelou. Ali, o Atrazione. Pega o Atrazione. Quase. Yeah. Você viu? Vi. Vê se você consegue pegar. Eu já peguei. Bora correr de Atrazione. Entra no carro. Você tá atirando em mim? Não. Entra no carro. Aqui diz que o menor problema da cena, a morte do Vanilla, foi mais forçada que a original. Eu gosto quando a gente tenta defender porque você deveria assistir algo e... Pois sinto, caramba. Violência. Agressão física. Como foi? Cara, você tá falando que a do Vanilla Ice foi pior que a do original? Na original ele simplesmente esqueceu que ele era um vampiro e abriu a janela. Como que um vampiro morre desse jeito? Oi? Alô? Heila? Os caras usam carro no Saints Row 4. Que carro. Mas durou um segundo, você viu? E a Heila foi embora. Oh não, destruíram meu posto de gasolina. Não, era um lava-jato, né? Que carro é eu aquele? Eu vou ter que sair. Por quê? Eu vou ter que sair. Tá bom. Virou Flash correndo rápido. É, ó, você nunca jogou Saints Row? O cara é o incrível Homem-Aranha. Super-herói aqui. Que horas são, gente? Fala aí pra mim. 5 horas. 5 em ponto? Olha o Atrazione.
O Vanilla é todo frio, calculista. O Vanilla foi muito estranho. Eu acho que a morte dele foi só porque o Dio não explicou direito o que que era, né? Tipo, o Dio simplesmente ressuscitou ele e falou, tipo, uma hora mais cedo pra compensar a de ontem, que foi uma hora mais tarde. Ontem a gente fez 3, então hoje a gente, o certo seria fazer uma de 30 minutos. E o Macho entrou no Discord nosso de volta. O Nossa, Alvin tá, eu Alvin não de arte vi. achei muito bem feito, detalhista. Ah, tem bem maior orçamento que o anime, né? Naquela época o anime não tinha orçamento nenhum. E eu vou refazer meu personagem, tá muito feio. Não tá Tá feio. feião. Tá boomer, tô jogando com boomer, boomer simulator. Não é boomer, sabe o que que eu pareço? Eu pareço um professor de artes. Ok. Treco. Agora que eu lembrei que o conquista pra você pegar todos esses negócios é Piece of Candy. Nunca joguei. Baixa aí, ó. R$ 4 na Steam esse jogo. Best game ever. Mario Vanilla foi porque o Araki não sabia como matar ele. Tudo no JoJo é assim. Porque se não foi orçamento, sem direção, souberam fazer atmosfera, combina bastante com a parte 3. Sei lá, eu gosto da adaptação de anime. Se bem que a parte 3 é que eu menos gosto. Deixa eu pegar só mais um. Não é que eu apertei botão errado. Subo no prédio. Aí o pessoal quer cyberpunk. Oh, tem uma estátua aqui. Eu morri. Calma, tem uma estátua. Você Não, tá. eu real morri. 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 Quanto tempo você tem de vida ainda? Ah, Eu você morreu de morri. verdade. É, eu morri. Talvez eu, tipo. Mas como que simplesmente evaporou? Vanilla Ice literalmente podia ser imortal. Não tô falando original ruim, mas o Alpha também. Mas de repente ele ficou burro. O Polnareff não engana ele, não faz ele tipo ir para janelas sem querer. Não é a pior morte do jogo, acho que tem gente que morreu de jeito mais idiota, né? Eu acho que a gente deve estar pegando todos os clusters já, acho que nem vai ter coletivo depois que a gente comprar. E aí, Zon Katoshi, como é que você anda? O que que você anda fazendo? Tá fazendo vídeos. Pô. Eu gosto de quando você cai no chão e o jogo ainda não registrou que a direção você tá virado. E aí você pode atirar de costa. Uma motoca! Vamos provocar o azul e dirigir? Ó, um blade? Vanilla pisando só volta pra trás por causa da dor. E. Mas ele foi trollado, né? Foi um trollamento épico. Do nada que você joga do sol. É verdade, ele tipo percebe que ele tá morrendo por causa do sol. E aí ele simplesmente decide. Ah, mas sei lá, cansei de viver. Estava assistindo a aula online. Ah, eu tô matando aula essa semana. Mentira, vi aula segunda-feira, agora que eu lembrei. E por isso que eu tô com pouca vontade, porque o pessoal tá fazendo revisão pra prova. Ah, que Divertido. desperdício, todo mundo vai colar na prova, né? Não existe gente que vai fazer certinho a prova. Você Né? tem você. O pior, sabe o que que é? Que a aula que eu tive essa semana, ela tava ensinando a fazer corte. Pra eu que já tô trabalhando na área, eu faço. Então, é assim que faz corte, gente. Você pega o negócio 3D, aí você importa a imagem e explicou de um jeito mais difícil, mas aí eu falei, Fernando, eu mostrei pra você, né? Mas ela tá explicando do jeito mais complicado, por quê? Aí o Fernando falou, ah, mas entendi por quê. Porque eu lembrei que o corte pelo 3D que eu faço lá não faz certo. Ele faz, tipo, ele erra por centímetro, por milímetro, sabe? A parede tem 3 metros, ele põe, sei lá, 3 e 2 centímetros, sabe? É um erro bem básico, mas é um erro, né? Aí acho que a professora falou, ah, eu não vou.
Ninguém, se eu ensinar eles a fazer desse jeito, ninguém vai parar pra corrigir, né? Sim. Então acho que era simplesmente decidir, ó, quer saber? Ó, faz certinho, vai. Desenha aí. Caramba, o bicho atirou no... Eu tô levei um stunlock aqui. Como assim? Renato tomou um copy? É, o... Não, não é copy, né, hoje em dia. O YouTube só falou pra mim que não pode... Contém conteúdo da organização de não sei o que, blá blá blá, e tem... Vou retirar. Eu falei, ah, tira então. Aí eles tiraram 3 minutos do vídeo e eu deletei da Twitch, só pra... Né? Uhum, garantir. Só pra garantir, que é meio estranho. Se o YouTube implicou, a Twitch tá pior. Será que vai durar bastante tempo esse negócio da Twitch? Não sei. Eu tava pensando, não sei o que vai acontecer. Não, eu tava pensando que acho que vai ser pra sempre esse bagulho, né? Uhum. Mas o pessoal tá tão revoltado, todo mundo, sabe? Tá tendo tanta treta assim, que será que vai ficar muito tempo? Tá pegando não fogo. Sei. Porque eu acho meio estúpido a empresa de. A indústria da música inteira? Aham. Uhum. Ah, sabe que o pessoal fazer tá um bravo? Desse. O pessoal tá bravo? Que eles fizeram uma carta que é aberto a organização de. Discos e blá blá blá, sabe, dos artistas. Falou que tipo, que é uma pouca vergonha, basicamente, o que a Twitch tá fazendo, que tá tirando dinheiro de nossos artistas, sabe. E a Twitch ficou brava que tipo, quem mais tira dinheiro de artista é eles, né, que faz esses contratos que tranca os caras em tipo, condição quase escrava, né, tipo, faz esse monte de coisa que recebe 5 centavos do lucro do álbum todo, né. Os caras que mais abusam, que mais tira dinheiro dos caras e depois vem cara de pau e falar que não, o Zezinho, o streamer, pôs a música pra tocar, ele que tá... Por isso que os artistas não recebem dinheiro o suficiente, entendeu? Porque o Joãozinho tava jogando Saints Row e escutou música no rádio. Agora você tá revoltadíssimo. Sim, imagina. By the way, macho, lembra aquele vídeo do Jojão? Ah, ok. Não, é muita cara de pau. Eu entendo alguns casos, sabe? Tipo, tem gente que realmente faz stream de pirataria de música, né? Na Twitch. Aham. Do mesmo jeito tem gente que faz stream pirateando um vídeo, né? Série inteira. Sim. Mas você acha que realmente alguém vai parar de comprar... Vamos supor assim, eu não vou comprar a música nova de um artista porque tocou na stream que eu tava assistindo. Num rádio, no meio de uma missão do Saints Row. Eu não sei. É tão idiota, né? O Marcelo uma vez por mês me pergunta aquela música do Kanye West que toca no 3. Porque eles vivem esquecendo, mas você tá vendo que tipo, é uma propaganda, né? Uhum. Segundo esses advogados da indústria da música, não, a gente devia bloquear, porque tá vendo? Ele escutou a música no jogo e ele não ia comprar, tá, né? Mas convendo que ninguém hoje em dia compra música no Spotify pra fazer música sem anúncio. É, ninguém compra música, mas a solução não é você bloquear a stream de alguém, né? É bem... A ideia, eu acho que o plano deles é que eles querem que alguém... Que o pessoal comece a pagar, né? Eles acham que, tipo, não, se a gente bloquear os streamers, vão começar a comprar a música, né? Mas de qualquer forma, não pode. Tipo, você tem que comprar o direito. Então, é incompreensível. É muito caro. É muito louco. Não tem como. É, só boomer lembra, mas você lembra do LimeWire? Você lembra? Não. Era um programa tipo de torrent antigamente, sabe? Na época que o torrent só servia pra você baixar música. Ele levou um processo, tipo, de... Eles levaram um processo tipo quadrilionário de dinheiro, sabe? Tipo, mais dinheiro que existia no mundo, assim. E tipo, eles foram processados por praticamente cada download, sabe? De música. O gato invadiu meu quarto. Subindo no prédio com uma perna só, velho. Você quer encerrar? Aham. Vamos encerrar. Pessoas,
Tchau, tchau, tchau. Calma, não tá não. Eu morro de medo de salvar esse jogo. Nossa. O quê? Você sabe por quê? Tem três pessoas pra mandar uma raid tão cedo. Fazer o quê, né? Eu tenho 30 minutos por dia. Tempo livre por dia. Vou mandar uma raid aleatória aqui só de zoas, kaká. Tchau. Tchau, tchau.